Estou aqui em Cidade Tiradentes. Aqui é uma reputação diária pública da rua Arroio Pesqueiro, que é aqui na região. Está sendo feita uma obra aqui. Mas antes de falar, eu vou pedir aí para a equipe do Boulos, que eu não tenho nada contra o Boulos, mas o fato é, por causa da UPA São Mateus, ele tirou meu blog fora. Um blog de 15 anos, sabe? Todo o trabalho que eu tenho está lá. Boulos, coloca o meu blog de volta, por gentileza. Esse blog aqui, tá? Eu tô usando um provisório agora, mas o fato é, tá aqui, ó. Isso aqui é uma obra, tá? Que tem a emenda do vereador Nunes Peixeiro, aqui em Cidade Tiradentes. Dá uma olhada só a maravilha que tá isso aqui, tá? A gente aqui mata a cobra e mostra o pau, porque aqui é periferia. E o prefeito Ricardo Nunes aqui com o vereador Nunes Peixeiro tá fazendo o que deve ser feito. Visão, planejamento, resultados. Dê um like nesse vídeo.